Bom dia, sejam todos bem-vindos. É com grande satisfação que a ABNT, em parceria com a Associação Brasileira da Construção Agora Metálica, ABSTEM, promove hoje este webinar. O objetivo é tratar da gestão referencial para a qualidade e segurança nas estruturas de aço e dos impactos positivos da certificação da norma ABNT-NBR 16775, elaborada pela Comissão de Estudo Estrutura de Aço. ABNT-CE 002. Essa norma especifica os requisitos para a gestão dos processos de projeto, fabricação e montagem de estruturas de aço, estruturas mistas de aço e concreto, coberturas e fechamentos de aço. Iniciaremos as apresentações e, para garantir o bom andamento do evento, peço que desliguem seus microfones. O webinar está sendo transmitido pelo canal oficial da ABNT no YouTube. Ouviremos o presidente da ABNT, senhor Mário William Esper, que falará sobre normas ABNT em novo ambiente regulatório. Apresentação. Bom dia a todos. Bom dia, Ulisses. Vamos lá, vamos dar continuidade. A ABNT foi fundada em 1940. É uma entidade privada sem fins lucrativos, de utilidade pública. É o Fórum Nacional, é o único Fórum Nacional de Normalização. A ABNT representa o Brasil nos fóruns internacionais como ISE, ESE, COPANT, Associação Mercosul de Normalização. Inclusive, mês passado, a ABNT, primeira vez, assumiu a presidência da Associação Mercosul de Normalização por um período de 2 anos. É responsável pela elaboração de normas técnicas, também é um organismo de certificação de produtos, sistemas e rotulagem ambiental e é signatário do Código de Boas Práticas de Normalização da OMC. A normalização em números ABNT, hoje a ABNT já atingiu 9 mil normas técnicas, documentos técnicos. Hoje, praticamente 30% dessas 9 mil normas, desse acervo técnico da ABNT, já são normas internacionais. Quero dar um destaque para isso, e mais eu vou falar na sequência, qual a importância da adoção de normas internacionais. A ABNT hoje tem 237 comitês, tá? 67% das normas são normas ABNT e NBR, e hoje nós temos 25% ABNT ISO. Próximo. Hoje, então, nós temos 9 mil normas. O catálogo da ABNT tem mais de 300 mil documentos de mais de 10 entidades estrangeiras, né? Não só as normas da ABNT, como normas internacionais, documentos normativos, enfim, são mais de 300 mil documentos no acervo da ABNT, ABNT Catálogo. E nessa pandemia, né, nós introduzimos um novo documento, chamado Práticas Recomendadas. Hoje nós temos 21 documentos publicados já, prática recomendada. O que é prática recomendada? Prática recomendada é também um documento normativo, assim como nós temos, né, em diversos países, e principalmente nos Estados Unidos. Os senhores que são da construção civil conhecem bem o ACI, né, as práticas recomendadas do ACI. Então, qual é a diferença entre prática recomendada e a norma? A norma é um documento frio. A norma diz cumpra-se. Como você vai fazer para cumprir? Problema seu. Você tem que fazer de modo a cumprir com a norma. Já a prática recomendada, ela é didática e ela é um documento que permite incluir foto, que a norma não permite, permite incluir links. Então, é um documento mais didático. É mais prático. E também é mais rápido. Por quê? Enquanto na norma técnica você cria uma comissão de estudos, né, onde você tem onde o conhecimento técnico é heterogêneo, né, na prática recomendada, você convida um seleto grupo de especialistas,
que já conhece o assunto. Então, ela é mais celere para produzir esse documento normativo. E ele também, como a norma técnica, vai entrar em consulta pública também, vai ficar lá 30, 60 dias em consulta pública, né? Então, nós temos exemplos clássicos aí da pandemia, como respirador pulmonar, que a prática recomendada foi feita por especialistas em 45 dias estava pronto. A norma de máscaras, em menos de 2 meses, uma norma excelente, uma prática recomendada excelente, inclusive foi especificada em decretos de alguns estados brasileiros, obrigando a utilização de máscara, foi utilizado a prática recomendada de máscara elaborada pela BNT. Então, várias práticas recomendadas já foram elaboradas, e com uma velocidade muito boa, menor. Hoje em dia, não é possível mais você demorar mais do que 2 anos para elaborar uma norma técnica. A tecnologia já ultrapassou, já não há mais aquela necessidade, né, já caducou aquela necessidade, aquela tecnologia. Então, a norma tem que ser, a elaboração da norma tem que ser mais rápida. Próximo. Então, esses são os desafios. Por que que eu falei da importância da adoção de normas internacionais? A Lei da Liberdade Econômica, 13.874, no seu regulamento, regulamentação, né, através desse decreto 10.229 de 2020, no tocante à normalização, ela estabelece as condições para o cidadão desenvolver produtos e serviços quando as normas infralegais estão desatualizadas em relação ao conhecimento tecnológico consolidado internacionalmente, desde que não haja restrito pela lei, não seja restrito pela lei. Então, o que ele quer dizer é o seguinte: se não tiver norma no Brasil, uma norma BNT, ou se tiver uma norma BNT, essa norma estiver desatualizada, e considera desatualizada 3 anos, então adote-se a norma internacional. Ele tem, e mais, o regulamento, a regulamentação vai mais além e diz quem são os organismos internacionais: ISO, IEC, ITU, CODEX. Né? Então, esses são. O que quer dizer, então, essa lei da liberdade? Menos leis e mais normas. Tá? Então, nós vamos falar um pouco mais adiante do modelo regulatório, que foi introduzido pelo IMET, também de grande importância, de fundamental importância. Então, por isso que hoje nós temos aí já 25% das normas brasileiras sendo normas ISO, ABNT, NBR, ISO. Próximo. Outro desafio é a Lei de Licitações e Contratos Administrativos, a Lei 14.133, que foi sancionada no dia 1º de abril deste ano, né? Aliás, do ano passado, e ela substitui a famosa 8666, né? E ela estabelece uma maior isonomia competitiva aos fornecedores de produtos e serviços para a administração pública, né? Diminuindo a concorrência desleal. Inclusive, estabelece margem de preferências para bens e produtos, né, desde que licitados, tanto para produtos nacionais como para internacionais, que atendam às normas. Então, ele inclui a obrigatoriedade de apresentação da prova de qualidade pelo fornecedor de produtos e serviços através do atendimento das normas técnicas, inclusive, né? Diz que a prova de qualidade do produto, no artigo 42 dela, diz que a prova de qualidade do produto apresentado pelos proponentes naquela licitação do governo, como similar ao das marcas eventualmente indicadas, então, será admitida por qualquer um dos seguintes meios: comprovação de que o produto está de acordo com a norma técnica determinada pelos órgãos oficiais competentes, pela BNT ou por outra entidade que venha a ser credenciado pelo IMET. Quer dizer, então, hoje, na Lei 14.133, que substitui a 8666 na licitação pública, para ter prova, margem de preferência. O que é margem de preferência? É aquilo que você pode
que o Estado pode pagar 10% a mais, desde que atenda a 10% a mais do valor licitado, desde que atenda às normas técnicas ou regulamento ou a norma da BNT. E prova de qualidade também tem que atender norma BNT. Próximo. O outro desafio, né? O decreto 10.887 do ano passado, dispõe sobre a organização do Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, né? Que tem o objetivo de levar a segurança jurídica, tornar o processo administrativo bem mais eficiente e atender o que está no Código de Defesa do Consumidor. Então, atende aos princípios da lei da liberdade econômica, especial no tocante à liberdade como uma garantia no exercício da atividade econômica e boa-fé do particular perante o poder público. Então, dá mais transparência, dá mais segurança jurídica e interessante que padroniza todos os procedimentos, né? Padronização dos procedimentos. Um outro desafio que nós temos também é o que o Brasil está preparando a sua política nacional de infraestrutura da qualidade. Ora, nós temos três pilares da política nacional, da política de infraestrutura da qualidade. O pilar da normalização, o pilar da regulamentação e o pilar da metrologia, da certificação, desculpe, e o pilar da metrologia. Então, esses três pilares estão sendo trabalhados num novo documento da política, da proposta de política nacional de infraestrutura da qualidade. Próximo. Nós, recentemente, o Inmetro publicou, então, foi lançado pelo presidente da República, o marco regulatório, o marco regulatório, né, da normalização do Inmetro. O que, quer dizer esse marco regulatório? Hoje, primeiro, o marco regulatório diz o seguinte: as normas não podem mais ser prescritivas, são normas por desempenho. As normas, elas têm, antes de você fazer, elaborar uma norma, você tem que fazer avaliação de risco. Se a avaliação de risco for alta, cabe um regulamento técnico. Se a avaliação de risco for média ou baixa, é norma ABNT. Então, hoje, pelo esse modelo regulatório atual, né, recém-lançado, você tem uma engrenagem que funciona realmente sincronizada. Para você ter uma segurança da sociedade, você tem que ter o regulamento técnico, porque nesse marco regulatório, o regulamento até define os requisitos essenciais de um produto, de um serviço. Tá? Então, o regulamento técnico são resultados esperados, ele define os requisitos essenciais. E a norma técnica é o meio de se atingir esses resultados. Então, simplificando, né, o regulamento, o que é esperado, o que é esperado De um produto, de um serviço. E a norma é como fazer, com que tecnologia se utiliza para atingir esses resultados, né? Para atingir os requisitos essenciais. Foi muito, muito interessante o regulamento, que ele, então, foi feito de uma maneira que essa engrenagem funciona perfeitamente. Próximo, por favor. O que é a normalização da BNT? Por exemplo, são soluções técnicas consensadas. Nós já temos, né, tecnologias estão consensadas, então se elabora uma norma. E é uma norma técnica da BNT, é uma autorregulamentação da sociedade, porque não é feita por um burocrata com um regulamento, né, que senta lá no gabinete e escreve o regulamento. É uma autorregulamentação da sociedade, é consultar toda a sociedade. Depende a qualidade dessa norma que se impõe naturalmente. Se a norma for boa, ela vai se impor. Tanto que há muitos regulamentos que citam normas da BNT. O exemplo no meio ambiente é a famosa 10.004, classificação de resíduos,
que é citadas em vários regulamentos. Formulação das normas com participação das partes interessadas, né? Alinhamento com a regulamentação, como acabamos de ver, isso acaba tendo uma concorrência justa. Próximo. Qual a importância das normas TES? Primeiro, contribui para o desenvolvimento dos mercados inovadores, principalmente no atual cenário, onde as inovações estão crescendo muito e sendo dinâmicas, né, com o tempo. Disseminar e aprimorar as práticas de negócio. Promover base competitiva para o nivelamento de mercado, portanto, evitando concorrências desleais. Eliminação de barreiras técnicas, acesso ao mercado e ao comércio internacional, permite a presunção da conformidade com os requisitos essenciais, como acabamos de falar, estabelecidos em regulamentos técnicos. Próximo. Certificação. A certificação torna a organização mais competitiva com produtos em conformidade às normas técnicas. Assegura a eficiência e eficácia dos produtos, serviços e sistemas. Permite fazer frente à concorrência desleal. Se você tem um produto, dois produtos com certificação, eles estão no mesmo nível, então não há essa questão da concorrência, de ter a chance de ter concorrência desleal. Melhora e fortalece a imagem junto aos clientes, né? A marca de conformidade também é uma ferramenta de marketing, de você anunciar vantajosamente o seu produto, que aquele seu produto tem qualidade e ele é testado por uma terceira parte. Permite medir a melhoria contínua do desenvolvimento do negócio. Próximo. Qual é a importância da BNT na certificação? É de prover normas técnicas brasileiras para apoio à certificação de produtos. Porque certificação, ela é a avaliação da conformidade de um produto, é baseado numa norma técnica, num documento técnico. Então, numa norma. Então, se aquele produto está sendo produzido de acordo com a norma técnica. Então, é importante, é fundamental que se tenha uma norma técnica, que se permita, que essa norma permita que possa ter a certificação de terceira parte. Próximo. O modelo regulatório e os benefícios, nós já falamos algum deles, né, para a sociedade, né? Na verdade, aqui está o novo modelo, mas nós estamos correndo um erro, que não tem novo modelo, porque não tinha um modelo antigo. Esse é o atual modelo regulatório, né? E o que nós esperamos de resultados? Primeiro, a desburocratização, né? Vai ser mais ágil, não vai haver burocratização, visto que os requisitos essenciais estão definidos e a norma tem que dizer como alcançar aqueles requisitos essenciais. Otimização de recursos, simplificação administrativa, a responsabilização do fornecedor, o estímulo à inovação, isso com certeza esse regulamento vai estar já estimulando a inovação, e também a abertura comercial. Isso tudo leva a uma competitividade. A certificação voluntária de produtos é um importante instrumento para potencializar todos esses resultados que nós estamos esperando, que o regulamento define com os requisitos essenciais para cumprir aí com a qualidade e a produtividade, enfim, com a competitividade. Próximo. A certificação de produtos e serviços é um instrumento fortíssimo, né, de estímulo à competitividade, como vimos na tela anterior, né? Livre concorrência, traz diversos benefícios ao fabricante como seu consumidor, como exemplo, garantia, né, por um organismo de terceira parte que o produto e serviço atende às normas técnicas, como é a certificação da BNT. Da segurança para o consumidor,
proporciona concorrência leal entre os fornecedores, facilita a entrada de novos produtos e serviços no mercado, diferenciação de produtos e serviços no mercado. Você, com a certificação, você tem uma diferenciação, né, do produto, valorização da marca da empresa, como eu já mencionei atrás, a questão de você anunciar vantajosamente o seu produto, maior eficácia no marketing e satisfação do cliente e redução de custos e desperdícios. Próximo. Associações setoriais de certificação, ela é importantíssima, né? O modelo regulatório abre esse espaço para que associações setoriais, como é a ABSEM, desempenhem um papel importante no fomento à competitividade justa e à livre concorrência, que é incentivar a comprovação da conformidade através da certificação voluntária, e isso realmente já está ocorrendo, a gente já percebe esse incentivo, né? Trabalhar com organismos acreditados pelo Inmetro, esse é uma tarefa muito importante dessas associações setoriais hoje, e atuar também na vigilância de mercado, alertando organismos de certificação sobre potenciais não conformidades. Isso as associações em que a BNT tem parceria, tem ocorrido e tem tido um resultado muito satisfatório. Próximo. O organismo de terceira parte, ele atesta a conformidade de determinado produto, serviço, sistemas ou pessoas. Nós temos aí a certificação de pessoas que deve ter um impulso maior agora com essa definição desse modelo regulatório. Sendo as características principais a independência, a credibilidade, a capacidade técnica e principalmente a imparcialidade. A BNT, o nosso diretor, aí, Antônio Carlos, está presente, atesta bem isso, que desde 1950 a BNT já tem essa tradição de atuar nessa área de certificação, ganhando respeito e confiança de grandes, pequenas, médias empresas, nacionais como estrangeiras. A BNT tem auditores em vários países do mundo, que recebem os mais diversos tipos de certificados, como a pegada de carbono. A sociedade, na marca de conformidade da BNT, a garantia de que ela está realmente adquirindo produtos e serviços que estão em conformidade com a norma daquele produto e atendendo os mais rigorosos critérios de qualidade. Pois se o Antônio Carlos pode dar alguns exemplos, né? Nós temos exemplos interessantíssimos, né? Um deles que eu considero assim, bem emblemático, é que o algodão brasileiro, vocês lembram, era muito desvalorizado porque o algodão brasileiro tinha a pecha, né? Tinha a fama de que nas fazendas eram empregados mão de obra escrava e menor, né? Em condições análogas à escravidão, e ainda mais que também plantava-se algodão em área de desmatamento. Pois bem, a BNT elaborou um programa de certificação. Hoje, são dos mais de 90 fazendas no Mato Grosso certificadas pela BNT, e o algodão brasileiro triplicou de preço, inclusive exportado para a Grécia, para os países que têm tradição para o Egito, perdão, né, que tem tradição em algodão. Próximo. Bem, era isso que eu queria apresentar, Kátia. Obrigado aí, desculpe se eu passei o tempo e desculpe aí pelas falhas aí da transparência. Obrigado. Nossos agradecimentos ao senhor Mário. Teremos agora o painel 1. Sobre benefícios da certificação da ABNT NBR 16.775, apresentado pelo senhor Antônio Carlos, diretor de certificação da ABNT. Em primeiro lugar, bom dia a todos. Bom dia, presidente Mário, Ricardo, Marco Aurélio, Romano, os amigos aí, Ulisses e Kátia, e o Sérgio também.
todos aí presentes. E também vamos dar um bom dia a todos os ouvintes que estão acompanhando essa conversa sobre um tema que eu considero extremamente importante e que está voltado para a qualidade produtiva do setor de estruturas metálicas. Eu tenho recebido algum questionamento da seguinte maneira: o que é melhor? É uma norma ISO 9001, que é uma norma consagrada no mercado, ou a norma 16.775? Quais são os benefícios, quais são principalmente as diferenças entre esses dois padrões normativos? Eu vou pedir à Vanessa para passar os dois primeiros slides e vamos para o terceiro. Ok. Mais um, por favor. Eu fiz aqui um levantamento de uma linha de tempo, mas é exatamente, vamos dizer, como é que se desenvolveu as normas de sistema de gestão. Quando nós estamos falando da 9001 e da 16.775, nós estamos falando de normas de sistema de gestão. Então, tudo começou em 1979 com a divulgação da primeira norma que foi conhecida como uma norma de gestão, que é uma norma da British Standard, que é um organismo normalizador da Inglaterra. Em 1987, foi o lançamento oficial da ISO. Então, tudo começou em 1987, e naquela época nós estávamos divididos em três padrões normativos: 9001, 9002 e 9003. Os mais antigos lembram muito bem, vamos dizer, desse fato, porque uma era uma norma que ia desde o projeto até a assistência técnica, a 9002 não tinha, vamos dizer, projeto, e a 9003 só tinha, vamos dizer, a parte da entrega do produto. E em 1994 foi feita a primeira revisão da norma ISO. Então, ela deu uma melhor interpretação dos requisitos e acabou com essa figura de 9002, 9003, tornando-se apenas, vamos dizer, um padrão normativo. 2002, uma segunda revisão. 2008, uma terceira revisão, quer dizer, principalmente com uma preocupação nas partes interessadas e na integração, vamos dizer, das normas com a norma de sistema de gestão ambiental, seria a 14.001. Agora, em 2015, nós tivemos a quarta modificação, e que foi uma modificação extremamente profunda, porque a ISO definiu uma estrutura de alto nível, o qual permite uma total, uma plena integração das normas de sistema de gestão. Aí surgiu, em 2020, o lançamento da norma ABNT-NBR 16.775. Aí eu pergunto, qual é, vamos dizer, a diferença entre a norma, NBR 16.775 e as normas ISO na sua última versão, na sua quarta revisão, que entra, vamos dizer, exatamente essa definição de estrutura de alto nível? O que seria a estrutura de alto nível? Seria uma espinha dorsal em que todos os padrões normativos de gestão acompanhariam a mesma metodologia, a mesma itemização. Próximo, por favor. Então, nós temos aí um padrão normativo. Vanessa, pode ir para a próxima transparência? Não, vamos voltar um pouquinho, desculpe aí. Eu queria mostrar a vocês que essa estrutura de alto nível, ela envolve algumas normas específicas para o setor. Então, são normas de gestão que cobrem determinadas características de um setor. E foi exatamente essa estrutura de alto nível que o Comitê Técnico, o Comitê de Normalização da ABNT, o CE, procurou, vamos dizer, agregar. Então, se criou-se, vamos dizer, uma norma, a ABNT-NBR 16.775, uma norma recente, de 2020, cujo tema é estruturas de aço, estruturas mistas de aço e concreto, coberturas e fechamentos de aço, que regulamenta a gestão dos processos. Essa é a parte mais interessante. Ela envolve o projeto, a fabricação, a montagem ou até, vamos dizer, uma combinação, vamos dizer, desses fatores.
Esse setor tem uma característica muito forte, porque eu tenho organizações que não só trabalham no projeto, trabalham na fabricação e na montagem, algumas apenas na fabricação e montagem, outras apenas na mensagem. Então, existe uma combinação de atividades, o qual a norma procurou aglutinar, procurou, vamos dizer, envolver. E o escopo, vamos dizer, do procedimento criado pela BNT para executar um processo de certificação com base nessa norma, o que ele dá? Ele especifica, ele define os requisitos para uma certificação de gestão de uma empresa que realiza essas atividades de projeto, fabricação ou montagem, ou uma combinação dessas atividades referidas, vamos dizer, dentro desse setor. Ok? O próximo. Bem, quando a gente fala, vamos dizer, quais são as diferenças e quais são os benefícios da utilização da 16.775, eu considero, vamos dizer, deixei grifado aí, o primeiro item, que é um padrão normativo desenvolvido pelo setor e para o setor. Então, foi técnicos, empresas pertencentes a esse segmento que analisaram, vamos dizer, o padrão normativo e verificaram quais são, vamos dizer, aqueles requisitos fundamentais para que ela possa manter as suas condições de projeto, as suas condições de montagem, fabricação, as condições de testes e as condições de montagem, respeitando aquele primeiro slide que foi apresentado, que é essa estrutura de alto nível preconizada pela ISO a partir do ano da norma de 2008. Então, nós estamos, vamos dizer, lançando em 2020 uma norma brasileira totalmente alinhada com um padrão, vamos dizer, internacional e com a característica de definir a gestão específica para o setor e para, vamos dizer, as atividades decorrentes desse setor. Bem, o outro ponto que eu acho fundamental é a promoção da qualidade dos processos e sistemas na melhoria e na diferenciação do setor. Quer dizer, quando a gente fala, vamos dizer, numa norma generalista como a ISO 9001, ela não tem, vamos dizer, aquele foco, aquele critério que a gente vai ver um pouquinho adiante, aqueles requisitos específicos para o setor. Uma maior segurança ao cliente, ao usuário, vamos dizer, desse produto, e o fortalecimento, vamos dizer, da imagem do sistema construtivo em aço no mercado de construção. Eu acho que só já que houve essa preocupação de uma norma específica, então, nós temos que, por conscientizar, fortalecer a imagem, vamos dizer, do setor junto, vamos dizer, ao seu padrão normativo. Um outro ponto também que me colocaram em termos de diferenças é a flexibilização da integração dessa norma com o próprio padrão ISO 9001. Vamos dizer que aquela empresa tenha, vamos dizer, já uma estrutura, já possua, vamos dizer, um sistema, quer dizer, baseado na 9001, ela simplesmente poderá integrar os dois sistemas sem nenhum prejuízo, com uma redução de custo e, vamos dizer, evitando, vamos dizer, duplicidade no que diz respeito, vamos dizer, a auditorias. E outro ponto, vamos dizer, que eu vejo que é, vamos dizer, fundamental, é que essa norma ela está, vamos dizer, totalmente, vamos dizer, em consonância com o padrão hoje conhecido, que vem já praticamente 30 anos no mercado, que é, vamos dizer, o padrão de gestão da qualidade de uma forma geral. Próximo slide, por favor. Bem, quando a gente fala, vamos dizer, você podia aí adiantar um pouquinho? Não. Mais um pouquinho. Desculpem. Eu vou tentar compartilhar aqui uma outra apresentação. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo o slide?
Estou. Sim. Ok. Sim, está aparecendo. Então vamos lá. Eu vou falar, vamos dizer, aqui de improviso. O que eu queria colocar, vamos dizer, é que o padrão normativo 16.775, ele envolve, vamos dizer, características voltadas para o setor. Quer dizer, voltadas para a área de projeto, voltadas para a área de fabricação, voltada para a área de teste, voltadas para a área de montagem. Ele aborda, vamos dizer, requisitos técnicos que são, vamos dizer, especificações, que são critérios, que são requisitos impostos ao setor em função, vamos dizer, da qualidade do produto ou de serviço prestado. Nós temos, vamos dizer, características como a parte de ligações soldadas, a parte de qualificação de processos de soldagem, a parte de qualificação de soldadores, a parte de preservação de consumíveis de soldagem, a parte, vamos dizer, dos materiais, da matéria-prima, vamos dizer, empregada, vamos dizer, no segmento. Então, é uma norma bastante criteriosa, uma norma bastante específica, que define quais são os critérios que devem ser adotados para a execução de uma atividade a qual atenda totalmente os requisitos estipulados por duas partes, uma parte do comprador e uma parte do construtor, do projetista ou do montador. Então, é uma norma voltada para uma relação técnica e comercial entre duas partes envolvidas, quem está adquirindo o produto e quem está fabricando, vamos dizer, esse produto. Quer dizer, dentro, vamos dizer, desse critério, nós criamos, vamos dizer, uma metodologia, que é uma metodologia voltada para a certificação desse processo, o qual está, vamos dizer, muito alinhado com o programa, os programas de certificações adotados pela BNT em vários segmentos. O primeiro, vamos dizer, a primeira fase desse trabalho, ela envolve, vamos dizer, uma análise documental. Nós estamos hoje, efetivamente, trabalhando com uma série de especificações técnicas voltadas para o segmento. A segunda fase é uma fase presencial. A terceira fase, quer dizer, após, vamos dizer, a fase presencial, após a concessão, vamos dizer, de uma certificação, é a manutenção dessa certificação, que normalmente é realizada, vamos dizer, em intervalos de 12 meses. E, por último, a cada período de 3 anos, é executada, vamos dizer, uma renovação, vamos dizer, de uma certificação. O próximo, por favor. Eu procurei, vamos dizer, exemplificar aqui exatamente, vamos dizer, essa sequência, quer dizer, que é uma sequência utilizada dentro de um processo de certificação, que é, vamos dizer, o desenvolvimento do programa. Nós desenvolvemos um programa específico voltado para 17.775, o planejamento e análise, e, como eu me referi anteriormente, as fases dessa certificação, que envolve as auditorias, a análise de resultados, a concessão com a emissão do certificado e as auditorias de manutenção, vamos dizer, anuais. Eu queria, vamos dizer, colocar para vocês, nessa breve exposição, que eu considero, a 16.775 uma norma extremamente moderna, uma norma de 2020, uma norma que está alinhada com os conceitos de estruturas de alto nível dos padrões internacionais, dos padrões de sistemas de gestão internacionais, e, repetindo, vamos dizer, uma frase que eu considero importantíssima, é uma norma que foi elaborada pelo setor para benefício do setor. Eu acho que essa é a parte mais importante
mas é que nós temos que considerar na adoção da 16.775. Eu gostaria de agradecer a vocês, e estamos aqui abertos, vamos dizer, uma discussão aí na mesa redonda, que vai ser, vamos dizer, colocada em breve. Muito obrigado a todos e vamos dar continuidade à nossa conversa. Obrigada, senhor Antônio Carlos. Para o segundo painel, passamos a palavra ao senhor Marco Aurélio Soares Ribeiro, secretário da Comissão de Estudo de Estrutura de Aço. Ele explanará sobre a cultura da conformidade e da sustentabilidade do novo consumidor. Marco, a palavra é sua. Bom dia a todos. Bom dia aí, Antônio, Mário, Liz, Kátia, Vanessa, todos aí presentes, né? Queria contextualizar um pouquinho como é que nós chegamos na questão da norma, né? A importância dela e falar um pouco do nosso mercado. A próxima aí. No mercado da construção metálica, falando especificamente do mercado de estrutura, né? A gente sabe que é um mercado de grande potencial de crescimento, né? Ele ainda está num processo de amadurecimento e formação. Ele ainda também é muito heterogêneo, e acho que a norma vem para ajudar nessa homogeneização maior do mercado, né? Ainda existem muitos fabricantes de estrutura com pouca capacitação subempreitados pelo mercado. E tem uma necessidade dos pequenos e médias empresas ter a visão de que a filiação à entidade representativa traz um aprendizado, né, fortalecimento do mercado, troca de experiência e interação e cria também benchmark para o setor. Lá atrás, quando nós começamos no selo da ABSEM, 2013, 2014, já é passado. Vanessa? Lá na ABSEM, o que nós pensamos, né? Assim, como é que a gente pode unificar o setor, trazer algo que fortalecesse o setor e que a gente tirasse um pouco da concorrência desleal, né? Que a gente tivesse controles, que nós tivéssemos empresas, todo mundo com o mesmo propósito, né? Então, com o objetivo de desenvolver e fortalecer o mercado da construção metálica de forma sustentável, a ABSEM, unindo empresas, na qual eu tive o prazer de participar desde o nascimento desse projeto, unindo empresas, entidades e profissionais, nós criamos o selo de excelência ABSEM. O contexto lá atrás era um contexto de trazer uma normalização, né? Alguma coisa que certificasse o nosso mercado e garantisse que o mercado de construção metálica fosse algo robusto, né? Dentro dos princípios que a gente pregaria. Então, o seu principal objetivo era criar critérios de avaliação da cadeia produtiva de estrutura metálica, desde a concepção até a entrega de obra. Ou seja, pensando no cliente, na concepção do negócio, no processo de projeto, no processo de fabricação, no processo de montagem, inclusive depois na relação junto ao mercado e ao cliente. O entendimento foi que a normalização daria maior segurança ao cliente, fortaleceria a imagem do sistema construtivo em aço no mercado da construção, organizando e qualificando o setor. Então, a busca era para a gente fortalecer cada vez mais o setor e pudesse deixar ele mais robusto, né? Muito voltado ao que hoje acontece no mercado americano. A próxima. Então, como eu disse na linha do tempo aí, lá em 2013, 14, né, nós, nesse grupo na Bicente, criou o selo, então teve um trabalho de desenvolvimento das regras. 2015 foi lançado o selo e depois veio o desafio, né, como criar, fazer esse link e fazer com que isso fosse uma norma para todo o mercado. Então, de 2016 e 2019 foi quando nós fizemos todo o trabalho de transformação desse selo numa norma ABNT, e em 2020 a gente teve aí a publicação da nossa nova norma, estrutura de aço, estruturas mistas de aço e concreto, coberturas e fechamento de aço, gestão dos processos de projeto, fabricação e montagem. Vanessa, próxima. Então, qual que é a importância da norma e a certificação?
Ela especifica os requisitos para a gestão do processo, que vai desde o conceito, projeto, fabricação e montagem das estruturas metálicas. Ela é um conhecimento detalhado dos processos, atividades e produtos que motivará as empresas a implantar os sistemas de gestão da qualidade, né, específico, objetivando combater a não conformidade, que trazem muitos problemas hoje de prejuízo ao mercado. A divulgação das empresas certificadas, tanto para as empreiteiras quanto para os órgãos públicos, permitirá que o cliente final tenha ciência do padrão de qualidade que está contratando. Então, quer dizer, a importância de você ter uma regulamentação é que todo mundo trabalhe dentro das mesmas condições e o mercado sabe o que ele pode esperar. E a certificação indicará para o público o comprometimento da empresa com a qualidade dos produtos e serviços prestados, fortalecendo a imagem do sistema construtivo em aço do mercado da construção, gerando uma maior segurança para o cliente. Era um pouco aí da experiência que, desde o surgimento, o porquê dessa norma, né, e a importância dela, que eu queria trazer para vocês aí. Obrigado a todos aí. Os nossos agradecimentos ao senhor Marco Aurélio. Agora, teremos a roda de conversa sobre os impactos positivos da certificação da norma, coordenada pelo senhor Ulisses, diretor executivo da Abicem, e composta pelos representantes da ABNT, a Comissão de Estudo de Estruturas de Aço e da Agnese Soluções Metálicas. Bom, primeiramente, bom dia a todos, né? Mais uma vez aí. Bom dia, Antônio Carlos, ao Romano, ao Marco Aurélio, Mário William, Sérgio e a todos aí, a Kátia e todo o Ricardo Fragoso e ao apoio aí da Vanessa, que está nos ajudando. Bom, primeiramente eu queria falar um pouquinho da Abicem, né? A Abicem é a Associação Brasileira da Construção Metálica, que é uma sociedade civil sem fins lucrativos, foi fundada em 1974. E congrega nacionalmente os fabricantes de estrutura metálica, fabricantes de torres de transmissão, fabricantes de telhas e steel deck, fabricantes de estruturas de light steel frame, produtos de aço e distribuidores, galvanizadores, empresas de montagem, escritórios de arquitetura, fabricantes de acessórios, parafusos e fixações, e softwares, e algumas empresas de transporte que apoiam o setor. E o grande objetivo nosso é o trabalho da construção industrializada em aço, né? Isso vem desde 1974, tentando fazer o mercado crescer e melhorar o nível de qualidade, né? Então, eu começaria a nossa roda de conversa, né? Dentro dessa ideia de lei de liberdade econômica, a importância das normas, ao novo marco regulatório do Inmetro, tudo isso que está acontecendo, eu queria perguntar ao Romano, da Dagnese, a grande importância, primeiro, do selo excelência de você estar, né, da Dagnese estar com o selo excelência há muitos anos, né, desde o início, né, e agora a ida para a certificação pela 16.775. Né, o que leva a Dagnese a entrar nessa, né? Bom dia a todos aí, pessoal. Bom, na verdade, Ulisses, a gente já vem há muito tempo, né? Nós partimos do princípio da ISO 9001, depois a gente já aderiu a 14.000 e quando a Abicem já tinha o selo de referência, né? Nós fizemos a certificação junto à Abicem e agora junto à BNT da 26.775. Então, assim, para nós é de grande importância, de suma importância, até porque nossos clientes hoje estão muito criteriosos na condição de contratação. E em termos de contratação, quando a gente fala, hoje ele exige um acompanhamento permanente de todo o processo. Ou seja, nós temos que ter a situação de projeto, de fabricação e montagem. E hoje ele acompanha de perto todo esse processo, colocando inspetores. E aí a grande necessidade de a gente poder balizar isso para eles, tá? Até seria um determinante na condição
de eles terem um caminho para nos cobrar. Porque hoje, quando a gente tem essas intervenções, o que acontece? Um cobra uma coisa, outro cobra outra, e a gente, digamos assim, tem que se adaptar à condição deles. Hoje, a gente tendo uma norma, eles vão ter que se adaptar à norma e nos cobrarem em cima dela. Então, assim, é próspero que isso tenha uma norma e uma certificação. Evidente que a gente está certificando, agora a gente já está partindo para a certificação externa, né? A gente já foi aprovado na certificação interna, estamos indo para a externa agora esse mês. Então, assim, nós sempre prezamos por isso. Outra situação muito importante que a gente tem que falar sobre vocês ter uma norma e ter uma certificação, o advento de mão de obra hoje está muito complicado. Então, o que acontece? Você tem que contratar, muitas vezes, pessoas que não têm conhecimento adequado e você tem que formar essas pessoas, você tem que dar para elas uma condição. E nada como ter um caminho de uma norma para que você consiga mostrar para essas pessoas o que eles têm que fazer e como eles têm que fazer. Então, o importante, sempre se fala, é chegar lá no final com qualidade, com menos inconformidade possível, tá? Para que esses custos não sejam enormes no final do processo, né? Então, acredito que a certificação, a utilização da norma, e eu gostaria até de colocar para a ABNT a acessibilidade dessa norma a todos, seria de grande valia, tá? Ela estar na mão de pessoas que hoje não adotam critérios. Nós, empresas maiores, a gente já tem um segmento de gerenciamento muito voltado para tudo que a gente está falando na norma, né? Mas o bom era trazer outros estruturistas, outros fabricantes, para que realmente eles comecem a trabalhar dentro da mesma padronização, da mesma condição, para que a gente consiga, digamos assim, regularizar ou, digamos, fazer com que exista um equilíbrio dentro do nosso mercado, que ele é muito altos e baixos, muitas pessoas fazem da forma que querem e isso prejudica bastante o nosso mercado. Então, gente, para mim, eu acho que introduzindo um pouquinho a condição da certificação, tá? Eu acho que é importante e nós, sempre nos atemos ao aprimoramento, né? E a melhoria contínua em relação às condições normativas. Bom, lembrando, legal, você pegou exatamente o ponto das pequenas empresas estarem se certificando, né? É um trabalho que a gente tem feito aqui na Bicem, a gente tem lá no site lá, uma área onde a gente oferece a certificação, informa como deve ser feita, já fizemos vários e-mails marketing, rede social e tudo, tentando trazer as pequenas empresas. É um trabalho árduo aí, mas eu acho que a gente, junto com a ABNT, vai conseguir fazer essa divulgação. Lembrando também que isso não é uma norma exclusiva do Brasil, né? Nós temos as normas de certificação nos Estados Unidos. A ISC tem a norma de certificação, a ISC 201, a BCSA também, a Steel Buildings, publicada lá na Europa, também tem. Quer dizer, não é uma norma exclusiva do Brasil, uma norma de gestão exclusiva para estruturas metálicas, né? Tem normas internacionais. Aí, vendo isso, Mário e William, se o mercado exigisse, poderia ir lá fora, né? Buscar uma norma, se não existisse ela aqui no Brasil, né? Dentro da lei de liberdade econômica, né? Sem dúvida, a lei da liberdade econômica está aí, né? É clara. Então, é importante que a gente tenha a norma, é questão da gente divulgar e as empresas se utilizarem. O importante, Ulisses, o importante da norma é que a norma tem que ser norma internacional, uma daquelas da ISO, IEC, né? Por exemplo, a STM é uma excelente norma, uma das melhores normas do mundo, mas ela é regional, ela não é norma internacional. Verdade. Marco, e todo o processo de
de elaboração da norma, você falou, que eu vi aqui, estava vendo aqui, né, demorou três anos para conseguir fazer a norma, né? Foi um trabalho árduo também da gente trazer as empresas para trabalharem, né, na elaboração da norma, né? É, e a dificuldade maior que acho que a ABSEM sempre teve era de juntar o maior número de empresas, né? Ali nós começamos, se pegar ali desde o selo de 2013 até 2020, foram 7 anos, né? É, mas 7 anos, eu falei 3 anos, 7 anos. Foram 7 anos. Então, assim, até para você buscar uma conscientização do pessoal da importância disso, não é fácil. Eu acho que um trabalho que realmente todos nós precisamos fazer é trazer mais gente para isso, né? Para esse mercado. Todo mundo está entendendo da importância. E quando você começa a regulamentar, as regras ficam mais claras, né? Tanto para quem está comprando, quanto para quem está vendendo, né? E o cliente final, óbvio, né? Então, a importância de a gente ter isso aí é fundamental. Talvez que quando as empresas, por exemplo, as grandes empresas, grandes compradores, como Vale, Petrobras, tiverem mais conhecimento sobre a norma, talvez isso ajudasse, né, na exigência dos pedidos, né? Com certeza, porque uma abordagem que o Romano fez, eu acho que é importante, é que, assim, geralmente quando algum cliente compra uma Vale da Vida, por exemplo, ela sempre tem auditores dentro da fábrica, né? E só que cada um tem uma metodologia, uma forma de cobrança. E a partir do momento que você tem uma norma que regulamenta isso, é bom para quem está fabricando, é bom para quem está comprando e é bom para quem está vendendo. Então, assim, você começa a deixar as regras claras. Porque também, assim, a cobrança, às vezes, ela depende da pessoa e não baseado em algum fato, alguma norma, né? Então, por isso a importância de a gente ter regulamentação disso daí, tanto no aspecto de quem está entregando quanto quem está trazendo, quem está comprando, né? Acaba o achismo, né, Marco? É, isso aí. Eu acho melhor. Eu acho melhor isso. Não, não. Está escrito aqui o que é melhor, né? É. O mercado entende o que é qualidade, o mercado entende o que é o positivo, né? Minimizar as patologias. Minimizar as patologias depois. Você tem a cadeia da matéria-prima, depois a cadeia do projeto, a cadeia da fabricação, a cadeia do transporte, a cadeia da montagem e depois a cadeia da assistência pós-venda, né? Então, o importante de ter isso aí sedimentado é de grande valor porque só fortalece, né, gente? Padroniza. Kátia, pode falar, Kátia. Não, eu só queria destacar o seguinte ponto, que nós estamos vivendo um momento de industrialização, de construção off-site, né, em linha com o aumento de produtividade e na linha da inovação. Então, essa certificação ela vai permitir mapear as dores dessas pequenas e médias empresas, as necessidades de inovação da empresa, né, para buscar criar a cultura da inovação na empresa e sempre focada na geração de resultados. Isso é fundamental. A pequena e média empresa ela precisa valorizar a NBR 16.775 como caminho de consolidar esse sistema construtivo sustentável que é a construção em aço, né? E peças prontas que chegam na obra, com redução de tempo de execução, com redução de peso de estrutura, com diminuição do custo de fundação, com menor geração de resíduo e de consumo de água. Então, os aspectos positivos são muitos. Quando a gente fala em industrialização da construção, eu não vejo como industrializar a construção que não seja em aço. Logicamente, você vai utilizar outros tipos de materiais, mas um robozinho instalando tijolo e passando cimento automaticamente não é industrializar a construção, como um vídeo corre por aí, né? Ou aplicar Lean Manufacturing em construção convencional, aplicando o sistema de gestão enxuta, não vejo como. Eu vejo a construção em aço nisso.
Antônio Carlos, uma coisa que eu queria que você falou sobre ISO 9001 e a 16775. Quer dizer que quem tem a ISO 9001 tem facilidade de se certificar na 16775, mas eu entendo que a 16775 é um pouco mais do que a ISO 9001. Eu acho que quem se certifica na ISO 16775, na NBR 16775, eu estou chamando de ISO, automaticamente estaria certificado, né? Seria mais fácil se certificar na ISO 9001. Ulisses, eu acho que você colocou, vamos dizer, uma questão, eu acho que extremamente interessante. Eu vou procurar aqui aproveitar o gancho do Marco Aurélio e do Romano, tá? O Marco Aurélio abordou com bastante propriedade a necessidade do setor, ou as necessidades do setor. E pô, o Romano complementou, quer dizer, com relação, vamos dizer, até a própria qualificação de mão de obra, que é, vamos dizer, fundamental, vamos dizer, na execução de qualquer tipo de produto. Eu acho que a diferença fundamental entre a ISO 9001, que é uma norma de gestão, e a 16775 é a seguinte: a ISO fala o seguinte, controle de processo. A organização deverá definir requisitos básicos para controle dos seus processos. Aí vem o que Marco Aurélio Romano falou, mas isso pode ser uma xenologia. Eu, se eu tenho, vamos dizer, uma inspeção externa, ela pode dizer, olha, o controle do processo deve ser feito de acordo com a WWS, American Welding Society, AWS. E o outro diz, não, tem que ser de acordo com a ABS. Então, a diferença básica é que a 16775, ela diz qual é os controles que você deve executar quando está trabalhando, vamos dizer, nos seus processos. Você vai ter que preservar os seus consumíveis de soldagem, você vai ter, vamos dizer, que qualificar os seus soldadores, você vai ter que qualificar os seus processos, você vai ter que defender, vamos dizer, um projeto de ligações soldadas de acordo, vamos dizer, por desenhos e critérios estabelecidos. Então, essa é a grande diferença entre um padrão, que é um padrão generalista. Se eu pegar a ISO 9001, ela é aplicada à estrutura metálica, é aplicada a um hospital, é aplicado, vamos dizer, a uma empresa que vende alimentos, um restaurante. Ela é generalista, enquanto que a 16775 é uma norma setorial, é uma norma que visou, vamos dizer, por as características do setor, definiu, vamos dizer, quais os procedimentos que devem ser elaborados e, consequentemente, facilitar, vamos dizer, a vida do construtor no que diz respeito, vamos dizer, ao tema axiologia. Então, vai ter especificações, vai ter normas que vão ditar como aquele produto deverá ser construído para preservar, vamos dizer, o conceito de qualidade final. Então, eu acho que nós ficamos muito bem alinhados aí com o conceito estabelecido pelo Marco e o conceito pelo Romano. E depois essa até a tua própria alegação de que quem tem, vamos dizer, a 17 e a 16775 tem, vamos dizer, um sistema de gestão implantado que suplanta, vamos dizer, os requisitos da ISO 9001. Você está correto de razões. Ok. Eu acho que devido à hora também, ao adiantado da hora aí, nós já passamos aí um tempo. Eu deixo aberto aí para algumas considerações que vocês quiserem fazer, se tiverem mais algumas considerações. Acho que agradecer, vamos dizer, a todos os ouvintes aí, agradecer, vamos dizer, aos participantes dessa, vou chamar, mesa redonda aí. Eu acho que levou, vamos dizer, um pouco mais de esclarecimento sobre esse novo, vamos dizer, novo padrão normativo, que é um padrão de 2 anos, né? Está completando aí 2 anos. E por convidar, vamos dizer, a todos os fabricantes para que não só conheçam eles, mas como fabricante, montador, projetista, como adotem ele, vamos dizer, como referencial de mercado. Certo, gente. Então, agradecemos a todos pela participação.
na expectativa de que os conhecimentos aqui expostos sejam disseminados e aplicados conforme as melhores práticas, sempre priorizando qualidade e segurança. Obrigada e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Bom dia a todos. Bom dia a todos.